como todas as crianças que podia ter Lego, nem todas infelizmente podiam, podia ter algum, não muito, gostava muito de fazer coisas com Lego, construir. Depois, à medida que fui crescendo, fui-me esquecendo do Lego. Inclusive, quando casei, dei o meu Lego todo. Muito contente, eu fico muito contente de ver as crianças realmente a gostarem, a apontarem. É um gozo pessoal muito grande. Casinhas, carros. Não sei o que é que gosto de fazer, gosto de fazer tudo. É que gostaste de vir aqui? Sim, gosto muito. Gostei mais dos bonecos da Star Wars. Isso é uma coisa boa que o colega ensina a fazer. Ensinar a fazer aquilo que queremos com as limitações das peças. Procurar outras soluções, isso eu considero que ajuda a desenvolver o raciocínio.